foi o dia mais feliz da minha vida. Se você quiser, a gente pode repetir. Que tal amanhã? O que foi? É que o certo, certo mesmo seria você falar com meu tio Zelec antes, né? Não, é claro, é claro. Você tem toda a razão. É que eu só pensei da gente se conhecer um pouco melhor. Não, claro, claro, claro. Você é linda. Você acha mesmo? A mais linda de todas. Não vejo a hora de ser sua. Boa noite. Boa noite. Namá. É nas concessões que fazemos que damos lugar a decisões erradas na vida. Quando deixamos de usar a razão para nos deixar levar pelo coração. E a Evelyn? Foi pra casa dos pais. Ai, é tudo culpa minha, senhora Gu. Me perdoa. E o coração não quer saber do que é certo ou errado. Absalão. Onde está a sua irmã que não veio comer com a gente? Pai, eu esqueci de falar. A Tamara não tá se sentindo muito bem, então ela prefere ficar em casa hoje. O coração quer sentir e supor que tudo vai dar certo, mesmo que os sinais digam que não. Você acha que se você não tivesse seguido seu coração... Acabar? Salomão? Há quanto tempo você tá aí? Tempo suficiente. Onde estavam? Eu tinha guardado, lembra? Eu pensei que era algo só nosso. Eles fazem parte da nossa história. E você? Está gostando da história? Qual delas? Pelo visto, você está acabando com a minha reputação. Claro que não, Sal. Na verdade, o nosso filho está entendendo melhor todos nós agora. Não é, filho? Sei. Isso entre você e o seu pai tem que parar. Como, mãe? Como? Você viu o jeito que ele olha pra mim? Sim, ele olha pra você da mesma forma que você olha pra ele. Roubou alguém, tem que ceder. Será que você não vê que não é confrontando o seu pai que você vai conseguir se aproximar dele? Eu não quero me aproximar dele. Olha só como você fica quando ele aparece. Essa sua raiva toda dele só quer dizer uma coisa. O quê? Que você o ama muito. Hoje agora é amor, mãe. Conta outra. O oposto do amor não é o ódio, filho. É a indiferença. O ódio é só um sentimento mal resolvido que a gente tem por alguém que a gente ama e admira demais. A senhora ainda ama ele?
mesmo ele deixando a senhora de lado todos esses anos? Filho, senta aqui. Essa história não acabou ainda. Você só vai conseguir compreender bem o presente do seu pai se você entender o passado dele. Vem. Enquanto eu e seu pai nos apaixonávamos, Israel e Davi estavam sofrendo um verdadeiro golpe. Mas ela nem se despediu de mim, nem do seu pai. Pois é, mãe. A Tamar tá indomável. Era pra ela estar vindo pra cá, ficando um pouco com a família. Mas infelizmente ela voltou àquele estado pós-Aminon. Lembra? Eu vou pra Hebron, então. Não, ela não quer que você vá, mãe. Inclusive, ela me pediu, quase que implorando pra não deixar ninguém ir. Deixa por enquanto, Marco. Ela deve estar querendo descansar. Mas me mantém informado caso ela não melhore, meu filho. Claro. Zabud. Pode deixar. Uma coisa pra comer? Não. Ah. Eu senti muito a sua falta, sabia? Meus filhos. Eu estive pensando em fazer uma pequena reunião daqui a pouco para discutirmos alguns assuntos pendentes. Vocês podem participar? Claro, pai. Sim, pai. Sem problema. Pai, na verdade, eu... O que ele quis dizer com aquilo? Eu queria ver se eu posso conversar com o senhor privadamente. Mas claro, meu filho. Agora? Se possível. Vamos. Então, está tudo bem com o povo? Sim. Sim, perfeitamente bem, pai. Estão todos muito satisfeitos, graças a Deus. Sente-se, meu filho. Com licença. E eu também estou muito feliz que você tenha contado comigo para te ajudar, pai. De verdade. Eu sou muito grato por essa chance. Você é meu filho. Eu te amo. Não poderia ser diferente. Eu espero que isso seja prova suficiente que eu quero que o que aconteceu fique para trás. Sim. Esse também é meu desejo. Era isso que tinha para me falar. Na verdade, pai, eu quero muito dar um bom testemunho. Depois do que aconteceu, eu quero fazer mais. Sabe? Pai, quando... Quando eu estava em Jesus, eu pensei que eu nunca mais fosse te ver, pai. Eu pensei que eu nunca mais fosse ser aceito. Meu filho. Então eu fiz um voto com Deus. Eu
prometi a Deus que se ele me... que se ele me trouxesse de volta pra Jerusalém, que eu serviria e prestaria culto a ele, sacrificando Hebron. Então, pai, eu queria te pedir se eu posso ir até lá. Claro, meu filho. Vá em paz, meu filho. Sabe que era isso o que eu mais queria? Que você buscasse a Deus. Se apoiasse nele. Ele me transformou, pai. Ele me transformou e eu quero servi-lo. Pai. Será que eu poderia ir hoje ainda ou então amanhã antes do amanhecer? Claro que pode, meu filho. Você tem a minha permissão. E veja se consegue trazer a Tamar. Pode deixar. Sim. Sim.